Nosso último aluno chegou, galera. Que último aluno? Eu fui o primeiro. Essa aula era pra começar de 1 hora da tarde. Se fosse a prova do Enem hoje, ele ia perder. Vamos pra escola, gente. A gente já tá atrasada. A professora vai nos expulsar. Vamos, corre. Vamos. Quem chegar na aula. Quem chegar por último é a mulher do padre. Opa! Correndo aqui. Eu tenho que sentar no quadro porque eu tenho 6 miopia. Meu Deus. Eu acho que eu vou sentar no fundo, eu sou cabeçudo demais, vai tapar a aula inteira de todo mundo. Eu vou sentar aqui na frente. Droga. Que linda escola, perfeito. Não, vou sentar no canto porque tô tem bem ventilador. Legal. Deveras. Ah lá, eu tô tentando entrar. Ah, sei. Os alunos comportados. Olha, tem uns bags do lado, sim. Wallace, você é dos bagunceiros, você tem que ficar no fundão. Não, eu sou do cantão. Cantão. Ó, tu é o daquela mesa que não tem nada, porque tu não leva nenhum material pra escola. Quando eu ia pra faculdade, eu não levava nada também. Nossa, só a caneta. Bica, é, só a caneta e pedia o papel emprestado. O que foi, pra escrever, quando é importante. Vivi ficou no fundão. Mas cadê a prof? Cadê o quê? A professora. Quem é a professora? Ah lá, puxou a varinha. Vai descobrir já. Tcharam! Olha que maravilha. Nossa, que piloto. Ai, meu Deus. Oi? A professora é uma é Miss nas horas vagas. É por... Eu queria um piqueado, mas não tinha como. Vai esse da tiara mesmo. Bem-vindo, aluno. Ao nosso primeiro dia de aula. Estão faltando alguns alunos. Esses alunos vão ser reprovados no final do ano. Que maravilha. Eu gostei da ideia dos colegas. Teve aluno que não recebeu o horário. Todos os alunos receberam o horário. Tem um que não recebeu. Eu penso direitinho. Quem será que foi? Foi. Mas vamos fazer a chamada. Você. Não, é o primeiro dia, a gente não se conhece ainda, então vamos se apresentar. Qual o seu nome? Sempre tem isso, né? Nas escolas. Eu odiava isso de se apresentar. Ai, que raiva. Wallace, e você? Saudações, meu nome é Yuri Oliveira dos Santos. Nossa. Yuri, você, formal. Até o sobrenome. Você, mocinha de cabelo rosa. Vivi. Oh. Vivi. Aqui a aluna daqui faltou. Fui eu que não consegui chegar a tempo. Você, moça. Eu sou a Priscila. Priscila. E você, Marinha? Eu sou o Paulo. E por que você tá com essa cara, Paulo? Que cara, deixa eu ver. Você não parece feliz na escola. O mais legal é que o aluno que faltou tá falando. É a voz lombarde da escola. Lógico. É a lombarde que tá doendo de tanto ficar sentada aqui. Presença de espírito. Então, alunos, hoje é a nossa primeira aula. Silêncio. Quero silêncio nessa sala de aula. Então, alunos, hoje na nossa primeira. Nosso primeiro dia de aula, a gente vai estudar aritmética. E essa é a conta, a equação. Como é que fala essa palavra? Vai, resolve aqui essa conta. Quem quer ser o primeiro, por favor, levante a mão. Você tá dormindo na sala de aula no primeiro dia. Acorda! Garoto! Quem vai resolver primeiro é você, loirinha. Levanta. Vai lá. Que é isso? Nossa, eu ia assim que chamar a aluna, loirinha. Mas que bullying loirinha, é esse? Que preconceito é esse? Vai lá, loirinha. Não, isso é bullying. Qual a resposta? Eu posso reclamar pra direção. Tá, vamos lá na direção então. Mal vamos. Sabe ela que... Todos vocês mal que estavam. Ela é a diretora. Vamos aqui, a direção. Vocês que estavam dormindo, venham aqui agora. Vamos ter que falar com a direção. Eita, tem direção mesmo. Ferrou.
Ah, é, eu que entrei. Paulo, eu acho que eles estavam zoando demais na aula. Ah, eu tô sentado aqui atrás. O que aconteceu? O que aconteceu? O que aconteceu? Priscila, que você está na direção. Cadê o pessoal? Estamos na direção. Eles estão na direção, você tem que esperar, Paulo. O que houve, Priscila? O meu caiu, meu áudio caiu. Vou no banheiro. Você tem que vir pra direção, todos venham agora. Depois não, vai ter coisa. Eu não fui comunicado previamente. Depois então, a gente vai. Tá. Todos. A outra é com medo. Nossa, que coisa maravilhosa! A Vivi quer ir no banheiro, eu acho, ó. Então vamos lá. Tá. O que aconteceu na sala de aula? No primeiro dia de aula, vocês já estavam bagunçando. Garoto! Queria que eu sofri bullying. Você sofreu bullying de quem? A professora. A professora cometeu bullying. Me chamando de loirinha. Leva ela pro conselho tutelar. Ai, meu Deus, o que aconteceu? Vamos voltar, vamos sair daqui. Vamos no banheiro. Tá. A diretora sumiu assim. Vamos no banheiro. Vamos no banheiro. Vamos. Aqui, ó. Aqui. Não, menina só vai pro banheiro junta, né? Então. É verdade. Meu Deus, olha só, tem um banheiro. Olha, tem um banheiro de dois meninos e das meninas. Só claro. Que não tem divisória. Ah, é lindo, mas. Os meninos pra irem no banheiro tem que ver as meninas no banheiro. É. Vamos primeiro, vai a hora do recreio. Vocês falam recreio ou intervalo? Recreio. Então vamos. Não, ó, na tradição da minha escola, recreio é quem fala é criança. Intervalo é o semi-adulto. Mas nós somos, entendeu? Criança. Ó, quem pra esse lado tem então que é passar recreio. Por aqui, ó. Por é essa recreio, cadeira. Que é o papel de criança. Se eu ficar sentado aqui, ninguém passa. Meu, né? Deus! Meu Deus, que lugar incrível! É a cafeteria! É a... É onde que é? Onde vocês estão? Em cima, embaixo? Onde? Em cima. Nós estamos. Achei que era recreio no lá fora. Nós estamos no refeitório. Aqui é o refeitório, não é o recreio. Vou sentar com a minha amiga Pri, porque ela tava triste que ela sofreu bullying hoje. Você nem imagina de quem. Eu ouvi dizer que foi da professora, achei tão sem noção da parte dela. Eu vou depois. É, eu também, viu? Vamos tirar uma foto, vai, senta ela. Pera aí que eu tô chegando. Ah, é que eu vi o bolo de chocolate aí, né? Vai, que delícia. Paulo senta do lado. Aqui é tudo de graça ou é pago? Ah, é pago, né? Ah, mas não é público. Se é público, é de graça. Mas a cantina... É, tem que ter uma caixa registradora, então. Ah, mas a cantina era paga na minha escola. Droga, apaguei uma reação sem querer. Por que que o Wallace tá jogado no chão? Ele tá bugado aqui pra mim. Sério? Morri. Envenenado com um bolo. Mas ficou bem bonitinha. Foi a cafeteria, a lanchonete. Ai, não. Como é o refeitório? Lanchonete, cantina, cafeteria. Refeitório. Da loja. Que... Refeitório. Nossa escola é pública, mas o refeitório é chique. Pois é. Temos tem também que a gente tropical. Tá fazendo o tour pela escola, né? Que a professora simplesmente sumiu, deixou os alunos fazer o que quiserem. Temos aqui o laboratório, atrás do quadro. Vamos agora para a aula de ciências. Uma aranha tem a ver com... Ué, você vai estudar os insetos. Você vai estudar os insetos. Ou a gente vai estudar esse menino que tá rodando aqui. Para de me empurrar, garoto. Olha, briga. Tá, fugi depois dessa. Ah. Vou contar tudo pra minha mãe. Não se preocupe, que na saída a gente vai se ver. Ai, vai pegar na saída. Gente, disseram, eu tenho disseram que a gente tem mesmo. Que buscar uns livros lá no porão da escola. Então acho que a gente tem que ir. Vamos. Eu não quero ir sozinha porque eu tenho vamos medo. Vamos lá pegar os livros. Eu tenho medo de sol. Venham. Cadê todos? Vamos lá. Eu tenho que colocar o código aqui pra desbloquear o quarto. Ah, peraí. Gente, por que tá tão bagunçado assim? Gente, é um porão. Fazem o que nessa escola, hein? Meu Deus. Ah, aquele esqueletinho ali é um dos alunos que morreram em 1979. Essa escola foi um cemitério aqui antigamente. Essa escola virou um enterro.
Gente, olha, tá acontecendo. Toda escola pública fala assim: ah, aqui antigamente era um cemitério. Não, é, agora não. Aqui antigamente morava a Aika Village, entendeu? Meu Deus. É quartinho escuro. Toda escola tem um quartinho escuro. Sim. Gente, mas por que será que eles... Deixa... Oh, aquela boneca ali em cima. Ela tá olhando pra gente. Vamos embora, gente. Eu acho que não é muito boa ideia a gente ficar aqui. Nem ela tá indo. A primeira dessa escola é suspeita, viu? Gente, é, eu acho que a gente tem que denunciar essa escola pro MEC. Olha o parquinho. Gente, vamos lá na fazenda da minha mãe? Ah, vamos na lá. Na fazenda da minha mãe. Ela plantou um pomar. Eu quero ir lá pra mostrar a vocês. Mas nasce daqui a 3 dias. É 3 dias de surra. Não, é 3 dias de surra. Não é 3 dias de surra quando ela veio. Vamos mundo... lá. 1, 2, 3. Pronto. Não, veja aí, por favor. Calma. A pose do pau. Esse olhinho dele querendo ser fofo. E eu vou finalizando aqui esse vídeo, gente. Eu esqueci de finalizar com os meus amigos. Sorry. Mas espero que vocês tenham gostado dessa gameplay. Foi um pouco diferente. Lembram que eu tinha dito que gostaria muito de fazer uma série? Meio que foi uma tentativa de série agora. E caso vocês queiram, né, que a gente continue fazendo episódios com a galera reunida, deixem aí nos comentários que a gente pode fazer mais vídeos nesse estilo pra vocês. É isso. Não esqueçam de me apoiar lá no Apoia-se. A gente tá quase conseguindo, gente. Falta muito pouco. E falta poucos dias pra acabar. Então, quem ainda não ajudou e pode ajudar, vai lá. E ajuda no Apoia-se. É isso e até o próximo vídeo. Tchau!